Vou um pedaço. E tá aí o replay do que aconteceu. Olha só o que peças de carro. E o alambrado. Olha o alambrado voando lá. Um pedaço do alambrado vai pra cima ali do público, ó. Caiu como uma tarrafa de pescaria. É, mas não acertou, não. Ele bateu antes, ele ficou antes. E aí você vê depois o carro do Viso vindo. Tomara a Deus, né, e estampando o carro do Takuma Sato. Aí você viu o Graham Rahal passando em cima dos pedaços do carro.